Da Pedro, ensino no Ideal Colégio Curso, da cidade de Santo Antônio, no Rio Grande do Norte, para dar uma videoaula à minha turma, é do Infantil 4, turma A. Bom dia, crianças! E aí, vamos começar nossa aula? Vamos começar ouvindo uma música, vamos lá? A janelinha fecha quando está chovendo, a janelinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. A florzinha fecha quando está chovendo, a florzinha abre se o sol está aparecendo. Fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu. O guarda-chuva abre quando está chovendo, o guarda-chuva fecha se o sol está aparecendo. Abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou, abriu, fechou. E aí, pessoal, gostaram da música? Eu amei essa música. Por que sua professora escolheu essa música? Porque esta semana nós vamos estudar os fenômenos da natureza, certo, pessoal? E vocês perceberam que nela fala de quê? Fala da chuva, não é isso? E quando a chuva está na nossa cidade, está chovendo, o que nós fazemos? Nós usamos o guarda-chuva para não nos molhar se estamos na rua. E se estamos em casa, o que vai acontecer? Nós vamos fechar as janelas para não molhar os móveis da nossa casa. Pessoal, Tia Linda agora vai contar uma história para vocês, tá certo? Lembra daquele livro que vocês levaram para casa? Eu vou relembrar vocês essa historinha. Quem escreveu ele foi Carolina Pavanelli, certo? E o nome da história é Quem Tem Medo do Vento? Vamos lá? Por que será que eu vim vestida assim, né, pessoal? Porque um dos personagens, amiguinho do Torugo, é a Beca. Olha a roupinha dela como é bem parecida com a minha, né? Por isso que eu vim assim, tá bom? Vitor Hugo tinha medo de raios, trovões, chuva e vento. Não podia ouvir barulho de chuva, que já se tremia todo. Quando acordou naquele dia, o barulho era ensurdecedor. Chovia muito. Ouviram? E ele não queria ir para a escola. Passou o dia inteiro em casa com as mãos nos ouvidos. O que será que estava acontecendo lá fora? Perguntou Vitor Hugo. O pai achava que aquilo era só medo de criança pequena e não deu muita importância. Foi trabalhar.
A mãe teve que ir rapidinho à casa da vizinha, então o garoto ficou sozinho. Ó, o papai foi trabalhar e a mamãe foi para a casa da vizinha resolver um pequeno probleminha que ela ia resolver lá. Vamos lá ver o que aconteceu. Foi aí que bateram a porta da sua casa. Ao mesmo tempo, ele ouviu um barulho assim. Quem é? Perguntou o menino. É o vento, respondeu uma voz grave. Vitor Hugo estava morrendo de medo, mas ainda assim respondeu: olha aqui, seu vento, eu não vou abrir a porta não vou abrir para o Senhor, não se quiser falar comigo, não vai, comigo você não vai falar, fale daí fora. Olha só, ele morrendo de medo, mas ainda conseguiu falar dessa forma com o vento. O vento deu uma bufada e respondeu baixinho: menino, por que você tem medo de mim? E dos trovões? Por acaso você tem medo do sol? Tem medo das nuvens? Ó, o vento ninguém pode ver, mas como é uma história, esse ventinho aqui é um senhorzinho, ó, bem legalzinho ele. Não, respondeu Vitor Hugo, quase chorando. Tenho medo de você. Por quê? Por quê? Por quê? Tremia a voz de Vitor Hugo. Fazem muito barulho. Vamos combinar uma coisa? Deixa eu te contar algumas histórias. Quem sabe assim, você começa a gostar mais da gente. Tudo bem? Perguntou o vento. Como o vento estava falando baixinho, sem fazer muito barulho, Vitor Hugo respondeu, resolveu dar uma chance a ele, até porque o menino era muito curioso, crianças. É muita curiosidade que ele tem e adorava ouvir história, igual a vocês adoram ouvir histórias, né? Eu vou te explicar o que é a chuva. Sim, pessoal, voltando aqui. Como o vento estava falando baixinho, sem fazer muito barulho, Vitor Hugo resolveu dar uma chance. Até porque ele estava muito curioso, né? Então, vamos lá. Vou te explicar, criança, o que é a chuva. Começou o vento. A chuva acontece quando os anjos estão limpando o céu, estão lavando o céu. Por isso que cai tanta água. Olha só, pessoal, os anjinhos lavando o céu. Olha. Que legal, deixando o céu bem limpinho. Isso foi uma forma que o vento estava tentando deixar Torugo mais calmo. Aquilo fez sentido na cabeça de Torugo. Afinal, olha o tamanho do céu. Deve dar trabalho limpar aquilo tudo. E os raios e trovões? Perguntou Torugo. O vento riu. Os raios e trovões acontecem quando as bruxinhas que ajudam na limpeza do céu escorregam e batem com o bumbum uma das outras. Nesse estalo, acontece o barulho do trovão e forma-se o raio. Olha as bruxinhas amiguinhas dos anjinhos limpando também o céu. Torugo achou muito engraçada a explicação do vento e começou a imaginar como seriam essas bruxinhas. Deu até uma risada ao pensar nas bruxinhas se esbarrando. Olha ele rindo. Riu tão alto que sua risada se misturou com o canto do vento. Foi aí que começou a sentir uma coisinha dentro dele chamada coragem. E essa coisinha foi crescendo, até ficar tão grande, não havia espaço para o medo. Essa coragem fez com que o menino pisasse fora de casa para ver o vento de perto. Olha só, curioso, ficou corajoso. A chuva estava quentinha e Vitor Hugo até dançou, cantando com o vento e mandando seu medo para bem longe.
Desde aquele dia, Vitor nunca mais sentiu medo do vento e até começou a gostar de tomar banho de chuva. E aí, não é legal, né, a história? Vocês gostam de tomar banho de chuva? Eu também gosto de tomar banho de chuva. É muito legal. Agora, a professora de vocês vai passar um vídeo bem importante, certo? Que é ensinando a vocês sobre os fenômenos da natureza, para vocês entenderem melhor. Vamos lá? Vamos agora à previsão do tempo em todo o Brasil. A meteorologia prevê a chegada de uma frente fria, provocando uma forte tempestade em toda a cidade. Xiii, acho que vai cair um toró. Deus, uma tempestade. Um raio. Um trovão. Ué, mãe, de onde vem o raio e o trovão? Lá do céu, Kika. Lá do céu. Ninguém entende as minhas perguntas. Eu entendo, Kika. Credo! Que raio de voz é essa? É a voz do raio. A minha voz é forte como um trovão. Então me explica, seu raio com voz de trovão. De onde veio o raio e o trovão? Os raios são descargas elétricas produzidas dentro das nuvens da tempestade. As cargas elétricas da nuvem atraem as cargas elétricas do solo. Depois de um tempo, as cargas do solo sobem em direção à nuvem e as cargas da nuvem descem em direção ao solo. Esse é o caminho do raio. Quando as duas cargas se encontram, acontece a descarga. E um lindo raio brilhante como eu cai em zigue-zague na direção da Terra. Com o raio, um enorme clarão luminoso se forma em minha volta. É o famoso relâmpago. Um pouco depois, escutamos o trovão. Esta diferença de tempo entre o relâmpago e o trovão acontece porque a velocidade da luz é muito maior do que a velocidade do som. Olha só este exemplo. Experimente atirar uma pedrinha na água, perto de um barquinho de papel. Você vai ver umas ondinhas se formarem em volta do lugar onde a pedra caiu. Um tempo depois, o movimento da água vai chegar até o barquinho e ele irá balançar. É assim que o som se propaga. O trovão é um tremendo barulhão, Kika. O ar ao redor do raio fica super quente e cresce, provocando uma explosão. Aí, as ondas sonoras são empurradas, provocando este estrondo espetacular. Raios, relâmpagos e trovões aparecem em fortes tempestades como a de hoje. As nuvens de tempestade são chamadas de cumulonimbus e se formam a quase 20 quilômetros do chão. E aí começa o nosso show. Os raios caem procurando os pontos mais altos, como montanhas, árvores e telhados. Telhados? Quer dizer que você pode derrubar a minha casa? Ora, não se preocupe, Kika. Aí no seu bairro tem um montão de para-raios. Eles são instalados em lugares bem altos para proteger todas as casas que ficam ao redor. O para-raio foi uma invenção do Benjamin Franklin, o mesmo cientista que descobriu a energia elétrica. O para-raio me atrai e não deixa que eu faça nenhum estrago. E depois da tempestade, a meteorologia prevê tempo bom com céu claro e sol em todo o Brasil. Mãe, a tempestade acabou! Ufa, que alívio! Eu odeio raios, relâmpagos e trovões. Que isso, mãe? Aqui no nosso bairro tem para-raio. E ele atrai o raio que se forma nas nuvens cumulonimbus, que tem uma carga elétrica negativa que atrai a carga elétrica do solo. O encontro delas provoca uma descarga que é o raio, que cai em zigue-zague em direção ao chão, produzindo um clarão, que é o relâmpago, que esquenta o ar e provoca o trovão, que é um tremendo barulhão, que não me assusta não. Raios, Kika! De onde vem essa tempestade de informações? Se eu contar, você não vai acreditar. Um tchauzinho relâmpago
E até o programa que vem com mais um De Onde Vem! Importante, né? Fala sobre a meteorologia, a previsão do tempo. E agora a tia Lenilda vai mostrar para vocês um gráfico dos dias que caiu a chuva, o mês que caiu a chuva aqui na nossa cidade de Santo Antônio do Salto da Ursa. Vamos lá ver? Ó, gráfico dos dias de chuva, né, daqui de Santo Antônio. Em janeiro eu pintei de azul, fevereiro pintei de verde, o mês de março pintei de vermelho, abril de preto, maio eu pintei de laranja e junho eu pintei de marrom. Então vamos lá. Em janeiro choveram 8 dias. Os cientistas estudaram, fizeram um gráfico, esses foram os dias que caiu chuva aqui em Santo Antônio. Em fevereiro choveu 6 dias. Em março foram 9 dias de chuva. Em abril, 10 dias. Em maio foram 6 dias. E junho, que é o mês que nós estamos, que não terminou ainda, já caiu 5 dias. Lembrando que o mês de junho é o mês que chove mais aqui na região, certo? Porque é esse mês que fica mais frio, é por isso que de vez em quando dá aquela correntezinha de frio, corrente de frio e cai chuvas. Então, observando aqui, qual foi o mês que até agora choveu mais? Foi em abril, que choveu 10 dias, tá, pessoal? E a atividade de casa de vocês, como será? Será uma pesquisa nos livros que vocês têm em casa, em algumas revistas, gravuras que começam com a letra T. Por quê, professora? Porque a gente ouviu a história de Torugo, e Torugo começa com a letra T, certo? E o tempo, também estudando sobre o tempo, né? Que o tempo também começa com a letra T. Então, vocês vão procurar gravuras. Um exemplo, vocês encontram uma gravura de um tatu. Então, vocês vão recortar, vão colar no caderno de vocês e ao lado dele vão escrever tatu, da forma que vocês sabem. Porque vocês estão ainda em fase de desenvolvimento da escrita e precisam escrever só, tá bom? E depois a mamãe vai ajudar a escrever das formas que não faltam nenhuma letra, certo? Essa é a atividade de casa e estou aqui para ajudar vocês. Qualquer dúvida, chama no grupo do WhatsApp que a professora ajuda, tá certo? Até a próxima aula. Tchau.